Sejam bem-vindos ao Cripto Café, a vossa tasca de criptomoedas nacional. Este episódio é a continuação do anterior, onde estivemos a falar com Guilherme Maia sobre instrumentos financeiros. Na altura já íamos com bastante tempo de gravação e decidimos pausar com a ideia de começar mais tarde. Entretanto, começamos mais tarde e acabou por nos dar um episódio completo a que vocês vão ter acesso a semana que vem. Mas antes disso, vão ficar com a segunda parte da nossa primeira conversa, onde falámos de DeFi e da sua pseudo-descentralização. Bom episódio e até já! Porque vamos ser sinceros, essa facilitação da plataforma ao uso do smart contract é quase como um próprio serviço que está a ser dado pela Syntex, não é? Ou seja, está a facilitar o acesso ao smart contract. Eu não vou à rede, não vou programar, não vou fazer, tipo, chamar o código crédito. Até querem me dar um tiro. Chamar o contrato. Chamar o contrato, não é? Para criar aquilo, pelo menos diretamente. Portanto, fazer num Etherscan ou numa coisa qualquer, mas eu percebo o que é que queres dizer. Percebes? A partir das pessoas não vão fazer isso. Como é? Exatamente, ou seja, tu é muito mais fácil tu apontares o dedo e dizer há um intermediário. E atenção, e a Synthetix cobra fees, por isso. Ainda por cima. Isto é o maior problema. Ou seja, a Synthetix claro. É descentralizada, é anónimo, seja o que for, a governance, pá, as blá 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 todas que as pessoas tentam tirar a cara para dizer que não é um instrumento financeiro, porque o Synthetix em si não é. Mas eles não deixam de ser um intermediário. Claro. Exato. Há alguém responsável? É identificável? Se calhar não. Ah, sim. Eles estão a pagar, estão a pedir fees para o serviço que cobram. Estão-te a facilitar um serviço que eles próprios desenvolveram. Se calhar o que podes dizer é, podes usar por trás e usares tipo um motor debaixo do capô e aí já é mais discutível, mas ninguém o faz. Pois. Portanto, estás a usar um intermediário que não é um intermediário financeiro, é um intermediário, digamos, virtual, se quisermos chamar desta forma, mas tu estás a usar um serviço e são eles que estão a criá-lo. Por ordem tua, opa, podemos fazer a construção legal ou questão lógica que queremos fazer disto. Mas no fundo eles estão-te a facilitar esse serviço. Mas claro que podes dizer que o que é descentralizado, e é a grande questão, que o que é descentralizado é custódia, não é? Eles não Exato. Têm acesso aos teus fundos, mas eles têm acesso ao controle e à forma como, no fundo, como é que o processo se desenrola. Claro, podes fazê-lo por trás, mas eles estão-te a facilitar isso. Ou seja, o que está a fazer é a casa, baseada em colateral de quem quis emitir essa Tesla, está-te a dar uma representação de uma ação, que não é uma ação, mas uma representação do valor da ação, a alguém que está interessado, seja por hedge, seja por especulação. Exato. Que é o principal motivo das pessoas investirem em derivados. Exatamente. Sei. Agora aquela questão, pá, está, o que é que acontece nos futuros? Opções, swaps, estás a dizer, os forwards, todos eles têm uma questão bastante bem sedimentada, que é o prazo de maturidade. Exatamente. Pá, todos eles têm um prazo de maturidade. Seja com prémio ou não, como é o caso das opções que varia, por exemplo, para os futuros, há sempre um ativo, underlying asset. Opa, há duas partes, em teoria, pronto, os forwards normalmente é feito também com a intermediação financeira. Ou seja, essa questão de ser entre duas partes não é propriamente relevante. Claro que pode ser a contraparte, pode ser a própria casa. Mas que realmente é um contrato futuro, sempre, ou seja, para o futuro, e com prazo de maturidade bem definido. E depois tens um strike price, tens um exercício de um direito, ou pronto, uma obrigação, dependendo do que é o contrato que é. E o que acontece? É a mesma coisa. O que é que acontece? E estás a dizer é, a Tesla é só um ativo que representa um valor. Pá, e isto é que é difícil de argumentar. Quer que é um instrumento financeiro, quer que não é. Estás a ver? Porque, pá, eu legalmente digo, pá, não, estás a ver? Mesmo que haja aquela abrangência, qualquer outro derivado que se assemelhe aos derivados tradicionais, ou seja, futuros, forwards, opções e swaps, que seja indexado a um valor de mercado, ou um index qualquer, daí é este abrangente, ou seja, qualquer valor no fundo, quer dizer, um contrato ou um bem que represente qualquer valor, que não óbvio do próprio contrato, pode ser considerado um derivado, mas depois falha no fundamento o que é um derivado. E isso é que é o problema, ou seja, pá, não tem underlying asset, o settlement pode ser em dinheiro ou pode ser no ativo em que representa. Tem o prazo de maturidade e tem tipo um settlement pronto, feito pelo intermediário financeiro. Isto não é bem um requisito, mas pronto, ajuda. Ah, mas isso não, lá está, mas pelo menos se calhar isso não bate nos termos da definição europeia, mas nos dos Estados Unidos pelo menos eu diria que bate. Sim, porque sim. Temos o caso da One Broker que foi à falência, foi seized precisamente porque estava a oferecer esse tipo de CFDs de ações por Bitcoin ou por Ethereum. Pá, lá está. E uma problema, atenção, quando eu digo isto de CFD, o settlement tem que ser em cash, isto é um pressuposto, porque isto também não está escrito na lei. Já dizem contrato da diferença. O que é que se acontece é que o contrato da diferença, qual é a diferença, lá está, dos derivados, digamos, tradicionais, os quatro que eu mencionei, e os mais complexos, ou tipo os verdadeiros derivados, que é o CFD, é porque não tem prazo de maturidade. Ou seja, muita gente tentou inteligentemente, não é, dar a volta, que não era um futuro,
porque era quase perpétuo, digamos. E mesmo perpétuo tem uma prazo de maturidade que é perpétuo. Mas estás a perceber a ideia, ou seja, indefinido. Então tentaram jogar muito com este esquema agora. E é por isso que se criou também a figura do chefe deles. Era um esquema engraçado mas que é interessante que nem a BitMEX tinha utilizado esse esquema. A FTX eu tem agora. Foi engraçado. A FTX tem para dar a volta realmente aos sintéticos de norte-americanos. Ou seja, o prazo deles de maturação é de 28 dias, que é o legalmente exigido. São inteligentes, lá está, é o que tu dizes, por exemplo, imagina, se fizeres um... A BitMEX não teve esperteza para isso sequer. Ah, a BitMEX, meu Deus. Cornos do caraças, pá. Se tu fizeres, lá está, um contrato que representa, lá está, um índice de valor, digamos assim, que não tenha um prazo de maturidade e que o settlement seja feito nesse ativo, pelo menos o BitMEX fez neste sentido, não é? Que tinha um XBTC, que era a representação do BTC. Ou seja, não estás a fazer o settlement em caixa na União Europeia, opa, nem cabe num, nem cabe noutro. Embora claramente seja um deles, mas eu também não te consigo dizer qual é que é. Pois. Pá, para mim sempre que parece é, ok, estás a fazer uma aposta no valor, é um CFD. Porque é, tipo, o valor, o CFD é literalmente isto, é um contrato de apostas na diferença e a variação do valor, claro, num determinado momento, no strike price, seja ele qual for, quando quiseres executar, não é? Seja contra a casa, sim, a casa espera sempre contigo, até pronto, seja liquidado, claro, obviamente, é essa a ressalva, não é? Uhum. Mas o que acontece? Depois disto, temos a definição que, ah, ok, o settlement tem que ser sempre em dinheiro. Opa! Porquê? Porque isto até hoje em dia fez sentido, não é? Como é óbvio, agora com as cripto é que as coisas mudam. Portanto, estás a dizer é, opá, o que nós estamos a tentar é malabariar, de certo modo, a definição que existe, porque não fazia sentido ser underlying asset, não sei bem porquê, no CFDs, restringiu-se só ao cash ou ao dinheiro, porque era uma aposta de dinheiro, não é? No valor. Pronto, e fez-se assim. E agora, pá, para mim essas cenas do Syntex e da Tesla são derivados, opá, são, se me disseres para dizeres qual é que é, não sei. Mas também por isso mesmo, se calhar também não são. Não é que eu não sa- não é por eu não saber, como é óbvio. Pô. Claro. É porque não parece ser nenhum. E a parece... definição não é certa, mas lá está. Não é certa, não é fácil de. Não é, porque imagina, tu não tens definição o que é uma ação, tu não tens definição o que é uma obrigação, tu não tens definição o que é securitized debt, não sei dizer bem em português, tu não tens definição do que são forwards futuros, opções ou swaps, não tens definição do que são CFDs, só tens quase a definição do que são a emissão de carbono. Porque há uma regulação para a própria para isso. Pá, sim, ou que seja, é muito importante. E na altura foi, mas pá, porquê? Porque é tudo tão lógico, parece tudo tão fácil e sempre foi, que nunca se criou essa definição. E é isso agora que andamos a discutir, que é, opá, essa questão dos valores mobiliários atípicos, porque é qualquer coisa que se assemelhe à ação. E depois quais são os direitos das ações? Onde é que eu posso ver o que é que constitui uma ação? O que é que é uma ação? E onde é que eu posso ver esses direitos? E que direitos é que eu tenho sobre esta ação? Quem é que tem? O que nós fazemos é uma presunção. Opa, claro que depois temos diferentes tipos de ações, diferentes classes de ações. Tudo bem. Temos ações preferenciais, temos ações que realmente há traços distintivos entre elas que sabemos distinguir. A ação preferencial pode dar direito ao maior lucro, mas não tens qualquer tipo de controle sobre a empresa. Uma parte, obviamente, de participação da empresa. Ok, há estas pequenas diferenças. Mas onde é que está a definição da ação? Opa, lá está, é presunção, claro que é uma participação numa sociedade, à partida, tens direito de voto, tens a responsabilidade, tens as obrigações, tens também os direitos, também vai insolventes do teu direito de crédito, a seguir, como é óbvio, aos credores. Opa, pronto, tens algumas coisas definidas, mas não há nada assim demasiado concreto, está assim um bocadinho espalhado por tudo, e depois no fim é que fazemos uma lista para direito de governance da sociedade, como é óbvio, não é a governance de protocolos, pronto, isso é uma discussão que se tem. Sim, sim. Temos direito de voto realmente para decisões relevantes para a empresa. Direito de dividendos ou de rendimento de capitais, pronto, é mais fácil assim para incluir as obrigações. Pá, mas cada um deles, percebes, tem pormenores muito distintos que tu sabes pela prática, não pela definição. E é isso que depois discute. É isso é que estamos a discutir, isso lá está, sobre o Earned Finance com o FMA. Porquê? Porque eles dizem qualquer outro tipo de ativo que seja semelhante ou equiparável aos valores mobiliários, digamos assim, de partnerships, sociedades ou outras entidades legais, ou seja, isto é um bocadinho diferente do resto. Pá, e o que nós estamos a argumentar, opa, nós só temos o André Cronos, no fundo, a fazer tudo. O gajo tem as master keys, é o gajo que implementa o código, claro, tem uma equipa a ajudá-lo, mas no fundo aquilo é centralizado só nele. É impossível aquilo ser uma partnership. Pá, e aquilo é impossível ser uma partnership. Tipo, tu, é que nem é como o Compound, ou seja, quando as pessoas fazem as propostas no Earned Finance, tu fazes a proposta em texto. Tu nem sequer juntas código, ao menos o compound que tu fazes. Já pá, tens o texto, a explicação e também sugeres código. E depois o código é implementado pelos developers, mas ao menos há essa contribuição que vai muito mais além de uma proposta escrita. Justamente quando tem que ser implementado em código. Quem é que implementa? É o André.
Quem é que decide as coisas fundamentais? É o André, que a única coisa que ele realmente cedeu foi na questão de não emitir mais tokens. Pois. Foi a única coisa que a comunidade fazia, vai ficar parado nos 30 mil e André decide. Então, isso, ok, se calhar então aí leva-nos a outro assunto, que é a ideia da governança descentralizada para retirar esse ponto de controlo, como estás a dizer no Yearn Finance, por exemplo, que é o André Cronje, achas que isso realmente molda o tipo de contrato ou de security, de plataforma, o que quer que seja? Ou basicamente tem a mesma definição, mas simplesmente ofusca a responsabilidade da plataforma? Acho que é como, lá está, ter a verdadeira descentralização, entre aspas, é completamente diferente de todos estes DeFi que temos até hoje. Porque todos eles, de certa forma, a governação, a verdadeira gestão da plataforma é feita sempre por uma entidade central. Pode não estar registada. Até hoje. Não, até mas hoje. Tem todos o sonho de registrar, claro, e tal, vamos ser completamente descentralizados e a votação vai ser toda feita pelos utilizadores e holders do token. Que nunca já, vai acontecer. Agora, nunca pensar, o Ethereum, achas que o Ethereum já é suficientemente descentralizado? O Ethereum tem uma descentralização muito diferente. Já falámos, acho que sim. Sim, opa, é muito diferente porque, em teoria, vamos dizer que tens a Ethereum Foundation, é que pode fazer as propostas, ou pronto, os próprios utilizadores, e depois tens os miners que votam nela. Ou seja, podemos dizer quase que há, e depois há os utilizadores, ou seja, tens quase aqui uma triangulação, de alguma forma, que descentraliza, pelo menos de alguma forma, quem sugere, quem utiliza e quem decide. Neste caso, aqui tu só tens quase dois, que são os utilizadores, também são as mesmas pessoas que podem fazer a proposta. E depois tens uma pessoa que decide. E é só uma pessoa a um conjunto muito restrito de pessoas. Enquanto que os miners, à partida, pronto, claro que há alguma centralização, mas em teoria estão distribuídos e tem que haver mais de 80%, opa, depende do quórum que for necessário, não é? Para fazer as implementações na Ethereum. Muito maior. É um quórum muito mais centralizado e a pessoa que decide não é uma pessoa. Ali tu tens um conjunto de pessoas, opa, que seja muito limitado. É como fazeres uma blockchain agora nova, não é? Em que há 10 miners, opa, é centralizado. Não venha com tangas, é centralizado. É por isso que a descentralização é um conceito fluido e em constante mudança. É, depende com as circunstâncias atuais se é descentralizado ou não. Opa, Ethereum neste momento é, Bitcoin neste momento é, mas muitas outras não são. Bitcoin, opa, não sei se é. Por exemplo, Monero faz sentido que seja. Pronto. Mas é, opa, o Bitcoin foi centralizado em 2024, não é? Quase que fizeram 51%, ou pelo menos um conjunto de pulso, quase conseguiu ter 51%, e depois tiveram que se dividir, porque foi uma ameaça. Bitcoin era centralizado em 2009, 2010, de certeza. Pois. E depois foi 2014. E se calhar foi mais descentralizado até 2014, 2015. E depois se calhar é mais centralizado do que era nessa altura, neste momento. Portanto, a meu ver, lá está, como o Rui está a dizer, é diferente. Estás a ver? Tens aqui um triângulo diferente. A cara no Yearn Finance, o que é que tu tens? Quem é que propõe? São os utilizadores. Só tens tipo quase aqui uma relação, digamos, vertical. Que é utilizadores e quem propõe, e o André Cronos, no caso do Yearn Finance, que decide tudo. Porquê? Porque depois este é que é engraçado, é que a governação, nesse caso, e em quase todos eles, não te dão garantia de literalmente nada. A tua proposta é votada, a tua proposta é aceita. Isto aconteceu no Dalau, que era uma americana, pronto, que é um bocadinho, tem uns trâmites um bocadinho diferentes. Isso aconteceu, a proposta foi votada, foi uma proposta, foi aprovada, aquilo deu um bug qualquer, pá, aquilo parece que falhou, por algum motivo, e os developers não implementaram. Ou seja, isto é só tirar areia para os olhos das pessoas que gostam de vender. É quase como as utility tokens na altura, não é? E isto serve para usar a plataforma. Pá, é totalmente inútil. A governação, na grande maioria dos casos, é totalmente inútil. O que estás a votar é quanto é que vais cobrar pelo serviço que os outros gajos vão ganhar? Epá, nós somos tão bons samaritanos que deixamos o povo decidir isto por nós. Não, as pessoas votam nisso e nunca baixam muitas taxas porque têm sempre a promessa, ou pelo menos a ideia, a meu ver... Fazerem parte de receber. Exatamente. Que no futuro a comunidade vai votar, como foi o caso do Yearn Finance, que no futuro o Treasury Vault vai chegar a um determinado threshold e vai ser distribuído por todos os token holders. Porque senão, se eles soubessem, opa, porquê que eu tenho porquê que eu sou-me a cobrar 0.3% das fees se eu nunca vou ganhar nada? Se eu, como utilizador, quero pôr isto para zero. Percebes? Faz sentido o que estás a dizer. Ou seja, esta questão da governação, e depois é isto que prova, que lá está, para mim é isto, é master keys. Quem é que tens master keys? Pelo menos quem é que implementa o código e faz alterações? Quem é que tem autorização para fazer mudanças estruturais no smart contract? Ou pelo menos criar o smart contract que seja, e depois seja todo englobado no mesmo, não é? Vamos chamar a DAO, o conjunto de smart contracts.
que faz, tipo, imagina a Yearn Finance funcionar, né? Pelo menos são 5 ou 6 smart contracts que ele tem. E ele criou um sétimo, agora criou para outra vault diferente. Pá, só ele é que tem, no fundo, quase autoridade para fazer isso, e depois que seja vendido com a ideia que é Yearn Finance. Ou seja, claramente já tens uma entidade criada. Yearn Finance é uma entidade gerida por um só homem, com a ajuda de vários advisors, que é o que eu gosto de chamar aos token holders, que dizem, ah, vamos fazer isto assim, vamos propor isto assim que é melhor, as pessoas gostam mais. Ele tem feedback gratuito e implementa aquilo que lhe apetece. Claro que ele é inteligente e nunca foi contra as proposals do povo, porque senão influencia toda a gente, e depois, ah, a descentralização afinal não é bem assim. Mas não me parece que não vá chegar o dia em que uma DeFi entrasse para fazer isto. Que viu que a proposta não é muito favorável. Ou como a Uniswap tem, que são 10 milhões de unis que precisas para fazer uma proposta. Houve 3 propostas até agora. 3? De 10 milhões de unis? Isso é mais de 100 milhões que uma pessoa precisa ter para fazer uma proposta. É isto a descentralização que eles gostam? Dizer que é o governance decentralization? Fazem valores proibitivos para fazer uma proposta e tentaram mudar e reprovaram? Uhum. Estás a perceber? Ou seja isto é muito qualquer importante. Qualquer dia, exatamente. Qualquer dia temos a SEC a bater à porta do André Cronos. E não só, e aqui na Europeia também. Porque se tu consegues responsabilizar alguém, mesmo que ele não esteja registado, está a falhar duas vezes, não é? Mas aparentemente a União Europeia é muito mais passiva. Sim, e dizem que DeFi, se não conseguires identificar, é tranquilo. Eles dizem isto, quase. Tipo, se é DeFi, é DeFi. Que é isto? Um dia pode vir a... Pode, mas... Não DeFi, claro. Mas se eles mudarem isso, entretanto, depois também é só para o posterior. Ou seja, até para já estamos salvaguardados. Mas como é... As autoridades europeias é... Quando há alguém que se queixa, aí já podem ir atrás. Agora, alguém se queixar... É assustador como é que eles não, por exemplo, conseguem fazer a comparação de um smart contract com software normal. Para mim é assustador. Como é que estão a dizer? É como dizes que a Facebook, ou tem agora o React, né, que compraram o React, e as pessoas por usarem o React, tipo, o Facebook não é responsável se um dia decidir, sei lá, lixar aquilo. Opa, até podem ter licenças open source que de alguma forma limitam a responsabilidade. Mas, opa, aquilo é da Facebook, eles vão extrair dados das pessoas que contribuem para o React e que tiram o React. Mas aquilo é software e é open source e qualquer pessoa pode utilizar gratuitamente. Não interessa, aquilo é gerido e, pelo menos, em grande parte, é mantido pela Facebook. Uma comparação relativamente simples. Qual é a diferença aqui que estamos? Estamos a lidar com dinheiro. É muito diferente. Dinheiro, ou pelo menos, pronto, valor. E o React é mais um valor técnico, digamos. Não é valor monetário, pelo menos que se consiga concretizar diretamente dinheiro, valor monetário. E tens a questão da não custódia dos fundos, pronto. Parece que por esse motivo já é totalmente centralizado. E não consegues identificar ninguém. Ah, queres um smart contract? O dinheiro está no smart contract. Ah pá, mas o gajo tem as master keys que, se quiser, consegue subverter o smart contract e tirar-te o dinheiro todo lá. Epá, afinal não é assim tão descentralizado, afinal. E são estas questões que metem muita confusão. Como é que deixam passar? Tipo, como é que estamos preocupados, sei lá, com a Libra e o stablecoin, e realmente estamos preocupados com o investidor, e essas questões todas que eles gostam de levantar, e depois não conseguem ir ao fundo da questão e realmente estudarem a sério o que é DeFi. Ponham 2 ou 3 projetos, porque lá está, todos eles são diferentes, não é? E depois também a abordagem casuística pode dificultar um bocadinho isso, mas é, temos o Curve, peguem nos maiores, MakerDAO, Uniswap, AAV, opa, e pronto, Yearn Finance, porque é um caso de estudo muito interessante. Todos eles são diferentes e todas fazem as propostas de formas diferentes, a governação também é distinta entre elas, variam mais ou menos, pronto, mais centralizado ou menos centralizado, whatsoever. Pá, mas peguem nisto e vemos, o que é que todos eles têm em comum? Alguém criou o código. E alguém que essa pessoa que criou o código, não é tipo, lá está, como o Satoshi Nakamoto, seja o que for, que evaporou-se e desapareceu e nunca mais foi visto. E eles estão lá. Tanto públicas. Porquê? Porque tu vês todos os dias artigos do Medium a dizer, vamos implementar isto, tipo o caso do Balancer. O caso do AIV, que eles claramente dizem que não são descentralizados, são descentralizados na custódia. Tens uma equipa por trás responsável, tens VCs a investirem. Quando tens Venture Capital a investir em cenas de DeFi, nunca é DeFi. Não venham com tangas. Como é que é possível dizer, por exemplo, o MakerDAO tem 30%, é o MakerDAO que controla, e depois tem 5 ou 6 por outros, tipo Angel Investors de cripto e outros fundos. Mas eles ao menos nunca disseram, graças a Deus, que eram DeFi. O MakerDAO, pronto, digamos que é 1.0, mas eles nunca disseram DeFi. O que eles dizem é que o DAI, eles não controlam o DAI. Pronto, ok. Agora, dizer todas as plataformas dizem DeFi, é como eu recebo white papers, pronto, se podemos chamar isso, propostas de DeFi, não é? Querem ser listadas no Bittrex. Oh, man, é uma equipa que nos manda e faz o pagamento. Eu tenho os dados todos da empresa. Estás a brincar? Isto é DeFi aonde? Isto é DeFi aonde? Claro que tens, opa, ela está o único caso que eu vejo assim mais
mais complicada, pá, o Uniswap, por exemplo, é anónimo. Eu, pessoalmente, nunca li nada sobre a equipa do Uniswap. Mas ela existe. Mas parece-me o mais anónimo delas todas, porque não tiveram VCs, não tiveram nada, começaram com uma cena há 3 anos muito pequenina, ninguém utilizava, começaram pequeno, cresceram pequeno e sempre foram anónimos. Mas eles existem, mesmo assim, para mim, e o Uniswap não é nada descentralizada, não é? Mas parece-me que é o mais difícil de apurar. Agora, todos os outros, como é que era da Foundation, Compound, que é centralizadíssimo, Yearn Finance, que é centralizado numa só pessoa. Numa só pessoa. É um DeFi muito esquisito. É um single FI. É, opa, DeFi, se quiserem dizer, opa, não é, é DeFi, é DeFi da custódia. Sim, DeFi é fim, da custódia. É só por isso, não, porque também na infraestrutura, também não corre na infraestrutura de alguém, não é? É numa descentralizada. No Ethereum, sim, mas, também, claro que sim. Sim. Pá, mas enquanto o problema é isso. Houver uma master key, mas isso tem a ver com as master keys, exato. A não ser que as master keys sejam queimadas, mas depois, exato, como é que garantes que foi queimada? E depois, e quantas é que tens, não é, dessas? Claro. Eu estou a dizer, eu acho que a única master key que eu conheço que tenha sido devidamente queimada, e que não é uma multisig, foi a parte do André Kronz em relação ao contrato de emissão do Yearn Finance, que ele meteu num endereço qualquer, que acho que é, pá, é impossível alguém ter aquele endereço. Não sei se é o 0xE000 do Burn. Sim. Não sei qual é que ele meteu, mas foi ele. Foi do Burn. Lá está, foi porque as pessoas votaram, mas ele de livre vontade é que o fez. Sim. Nada a dizer, não. Claro. O povo votou, eu disse que não. Sim, mas ele também sabe que no dia em que disser que não, a comunidade. Claro. Sim, mas haver essa abertura é mais que suficiente para dizer que não é descentralizado. Isso aplica-se a qualquer protocolo DeFi que aí esteja. Claro. Qualquer um. Concordo. Alguém cria o código, alguém mantém o código, alguém faz update ao código baseado nas opiniões ou nas propostas feitas pelos token holders. Alguém o faz. Mas pelo mesmo raciocínio, então podias dizer que o Bitcoin é igual. Também há uma core team, também são eles que... Mas é descentralizado. Mas lá está, mas é que dizer... É tão quem... descentralizado é, como quem... neste caso. São não. Eles que... não, porque a core team sozinha não toma as decisões. Exatamente. E não implementa o código, não faz os upgrades à rede. Mas não... Quer dizer, faz ao código e depois que o pessoal pode ou não concordar. Seguir, não é? Mas, eles têm a palavra final de qual é o código que é. Exatamente. Não, quem tem a palavra final são os miners. Os utilizadores e os miners. São os miners, sim. Ok, seja, sim. Em implementar, é isso que ou não. Okay. É, mas okay. É isso. Então, mas calma. Já agora, mas no DeFi é igual nesse ponto, porque quem tem a palavra final são os utilizadores também, de usarem o protocolo. Não. São os miners, eu estou a dizer. No caso, é os miners, porque aqui quem sim, mas decide... os miners em Ethereum é igual, ou whatever. Tipo, tu também tens o conjunto de miners, pode dizer, pá, não, ok, nós não queremos esta atualização do smart contract. Ou tens os utilizadores que dizem, pá, ok, nós não gostamos desse smart contract, não vamos usar. Pronto. Certo. Olha, a Uniswap V1, V2, V3, etc. Eles fazem isso propositadamente, não é? Que é para quando há uma alteração do smart contract, mudas para a versão nova. Não tens mais certeza nesse caso. Oi, mas é uma coisa que tens de construir sobre eles também. Eles querem fazer novas features, sendo que querem uma versão nova. Mas como não podem atualizá-los, não é? Pois, exatamente. Têm construir os novos. Sim, mas o que eu estou a dizer, imagina, no caso da descentralização de Layer 1, digamos assim, não é? E ter um Bitcoin, é... Tens o Bitcoin Core ou o Ethereum Foundation, que até pode fazer as propostas internamente e são eles que decidem quais é que vão ser aprovadas pelos miners. Mas depois os miners em si, quem decide é que é descentralizado. Percebes? Ou seja, pode depois haver a distinção, pode haver os forks ou não, pá, ok, mas é descentralizado, tu não consegues identificar a pessoa que vai decidir. Bem, em teoria, claro que tens as pools, tem uma porcentagem considerável, mas é suficientemente, é sempre esta questão, do suficientemente descentralizado. Ou seja, há muitas pessoas que vão implementar e decidir se implementam. Isso vai entrar na rede principal do Ethereum ou do Bitcoin. O que é que isto não acontece no DeFi ainda? Porquê? Porque as pessoas votam a proposta, mas quem a faz, sem ser no Compound em alguns casos, pronto, quem escreve o código e implementa é Tim. Sim. Olha, mas eu vou dizer uma coisa, muito honestamente, esta conversa para mim está a ser ótima porque dá uma confiança gigante no X, na hora que falámos outro dia, ontem, no último episódio. Por causa de exatamente tudo o que estás a falar. Lá está, até sei agora um artigo bastante interessante que era dizer quanto descentralizado é que DeFi existe, que o sexto ponto, que era a descentralização da governança como devia ser, da gestão, não existe nenhum ainda. Estás a ver? Não existe nada, é tudo de custódia, é tudo mais ou menos de uma parte da gestão, ok, irrelevante, mas nada é verdadeiramente descentralizado, no sentido da palavra que toda a gente gosta de prometer que é. Sim. Ainda não, seja, é verdade. Ainda não é. E é muito difícil de ser, porque lá está. E agora depois entramos noutro espectro que é mais interessante, que é a questão de, imagina, se for verdadeiramente descentralizado e quem decidir são as pessoas, e até temos um artigo muito bom do Dr. António Rolo, que é português, e escreveu muito bem, foi mais em relação às DAOs, mas pelo menos o princípio aplica-se da igual forma às DeFi's, porque pronto, temos aqui uma DAO de alguma forma, se isto acontecer, ou seja, se a gestão for dos token holders, e a própria implementação, que é, opa, então a figura legal que uma DAO vai ter é de uma partnership.
Porquê? Porque as pessoas vão ser partners num empreendimento comum. Exato. Então, opa, aquele mito da descentralização e de que não somos registados como nada passa de pá, é só um gajo ou uma equipa que não estão registados para é uma partnership para várias pessoas. Claro, depois temos outras questões legais de qual é o limite da partnership. Será que é de várias pessoas ou de vários endereços? Várias, pois, será vários endereços. Isso ainda, pior. Isso ainda é pior, ainda piora a situação, não é? É uma pessoa que pode ser várias pessoas. Eu acho que tudo isto que estamos a falar, não pior, é bom. Tipo, o facto de não conseguirem regular DeFi é ótimo. Ainda bem que a União Europeia não consegue. Ainda bem que não chegaram lá. Eu acho que isso é tudo ótimo. E está-se a discutir muito isso, porque lá já é. Porque qual é que é a prioridade, digamos assim? É a questão de temos que... Quem é o responsável? Responsabilizar quando as coisas correm mal. Pois o problema é esse, imagina, um investidor em vez. Olha, até que gostava de saber a vossa opinião nesse sentido. Aquilo que aconteceu com o Yearn Finance há uns meses, em que o André Kronge e a equipa, não é? Decidiram testar aquele vault na mainnet e para aí imenso pessoal perdeu tipo 2 ou 3 milhões. Yeah. Por exemplo, neste caso, como é que isto aqui não é erro tipo de uma falha de pronto, que acontece, não é? Um hack qualquer, uma falha de desenvolvimento. Não foi falha, ele avisou. Ele literalmente disse que estava porque aquilo era uma coisa de teste. Literalmente mas repara, isso. O quão doente é que é, com todo o respeito. Não. Porque eu. Não, isto mas é porque é que ele fez isso? Eu posso dizer porque é que ele fez isso, não é doente. Posso dizer então, de uma perspectiva de engenheiro, que é muito fácil. É porque o Robson e este test network do Ethereum não são iguais à mainnet. E se tu quiseres testar uma coisa no Robson, não vai ser igual à mainnet. Ok. Não é a mesma coisa. Não é a perspectiva mesma do engenheiro, perspectiva da pessoa comum. Temos uma nova volta, um novo produto com grandes taxas de juro. O André Croja devia. Ah, mas isso é um teste. Achas que as pessoas ouvem? Tens de pensar sempre. Mas isso, vamos voltar ao mesmo, que é a responsabilização individual, que é tipo, pá, ok, tu tudo sabes bem. Que é um teste, sabes que vais correr um risco e estás lá pelo dinheiro porque és estúpido. Não. Tudo bem, opa, eu concordo perfeitamente com isso. Mas sabes quantos contratos é que cometi, tipo, neste último mês que são testes? Um porra de um deles, meu. Eu tenho a perfeita noção que posso perder tudo a ter aquilo lá metido para aqueles contratos. Azar, eu tenho a perfeita noção disso. Diz lá, teste. Mas tudo bem, mas tu és 1%. Mas uma pessoa que percebe tecnicamente o que está em causa. Mas ouve, é responsabilidade pessoal. Meu. A gente tem também, eu acho que esta mentalidade aqui também tem que começar a mudar um bocadinho, que é, pá, vamos queixar-nos aos reguladores. Foda-se, não. Vamos assumir a nossa responsabilidade, porra. Eu sou burro, claro. Eu meti dinheiro no sítio errado, eu perdi. Claro, concordo 100%. Mas o que acontece é, o engenheiro, neste caso, André, sabendo que isto não acontece, que as pessoas, infelizmente... Mas estás a fazer suposições, não é? Sabendo não, que... Não é, o problema é que acontece. Quando as coisas correm mal, vão fazer queixa. E é certo e sabido. Okay. Ao regulador, por algum motivo, e depois é por isso que as coisas depois são muito apertadas. Não, mas do Yearn Finance, o pessoal que perdeu dinheiro, fez queixar quem? Ah, não sei, ameaçaram-me de morte, opá, foi pior. Está bem, mas azar, não é? Tipo... Tudo bem, mas é o que eu estou a dizer, tens que ver, da perspectiva é, imagina, vamos supor, porque é o que acontece, geralmente, vamos fazer queixa ao supervisor. Sim. E o André Kronge, opá, a partir disso, e claro que acho que nunca mais vai fazer isso, espero eu não ter feito mais, que era um teste na mainnet com pessoas que não sabem, tecnicamente, o que é o risco de ser um teste. Responsabilização individual, concordo 100%. Ele fez mais, não sei o quê. Pronto, ok. Dead wish. Já estavam assinados o primeiro. Mas é que tens de perceber, tipo, isto, para meu ver, é quase considerado tipo negligência. Seria muito mil vezes mais fácil simplesmente os reguladores dizerem, pá, tipo, nós não nos vamos meter nesse mercado e as pessoas que se meterem lá não estão protegidas por nós e pronto. Ah pá, era bom que isso aplicasse a tudo, não é? Não estou a falar de tudo, estou a falar disto especificamente. Ah, e agora está a ser, como podes ver, não houve nada, tipo, ninguém se mexeu contra a DeFi ainda. Ainda bem, mas isto é que me deixa feliz, não é? Não é tipo os reguladores têm a atitude, vamos ter de regular. Não, mas porquê? A pergunta deve ser feita, porquê? Mas porquê que vocês têm de regular? E pergunto eu, não é? Porquê? Tipo, se as pessoas sabem que não estão protegidas, porquê que vocês têm de cá meter o bedelho? Percebes? O meu ponto de vista sim, é sempre... Sim, sem dúvida. Coitadinho do investidor. Claro. O problema é... Quem é investidor? Eu sou investidor. Lembro depois houve muitos abusos. E estamos a falar de um caso, pronto, ok, que eu achei doente, mas até faz sentido e retiro o que disse. Porque lá não tinha tanto essa noção, é muito mais técnica. Mas repara, tens o caso... Ok, vamos ver. O caso do André Kronge, que fez isto com os melhores das intenções. Ele explicou porque tinha feito isso na altura. Pronto, foi exatamente melhor... isto. Ok, até podemos dizer que é negligência porque ele realmente fez com o melhor das intenções e tudo, opá, correu mal, as pessoas infelizmente, pronto, não têm os cuidados que devem ter e as coisas correram muito mal. Mas imagina que tens alguém, uma equipa, não é, que é muito mais nefasta, não é, que o André Kronge e faz isso com esse propósito em concreto. Ou seja, leva a enganar, claro que não tem a proteção, não tem tudo, mas fazem de uma forma quase fraudulenta. Uhum. Para dizer, foi um erro porque era um teste e depois de repente o dinheiro desapareceu. Eu garanto que já fizeram isso várias vezes. Claro que já, mas estás a ver, é muito mais para esses casos e depois sofre justo pelo pecador, que é tipo pessoas como o André Kronge querem testar por os motivos que tu disseste, que a rede não é mesmo de teste, é rede a sério,
que depois tem que ser, tem que se quase sufocar a indústria. Mas porquê que a perspectiva... Ok, deixa-me fazer a pergunta que eu queria fazer de outra forma. Okay. Não faria mais sentido os reguladores perguntarem às pessoas que estão no mercado se eles querem que o mercado seja regulado? Ou seja, em vez de assumirem isso. Sabes porquê que eles assumem isso? Porque as pessoas vão ter não, com não faz eles... mais sentido a minha lógica? Claro que faz, mas o problema é que as pessoas que vêm ter com eles são as pessoas que estão a chorar, não as pessoas que estão a beneficiar. Ok, eu não digo o contrário. Isso, obviamente que assumo. É como um restaurante. A partir de tu vais ao restaurante, tu vês os reviews que lá vês de uma loja qualquer. Uma loja qualquer, não interessa o quê. Os reviews que lá vês da loja são maus reviews. Ninguém vai dar um bom review a uma loja qualquer. Exatamente. Né? Tipo, pá, exatamente isso. Tipo, ou seja, as pessoas que não. O silêncio, a maioria silenciosa. Deveria ser muito mais relevante que os comentários que tem lá, não é? Porque são as más experiências que se contam pelos dedos, muitas vezes. Pois, exato. E não faz jus ao que é. Mas isso é fácil de contabilizar, acho eu. É quanto dinheiro é que foi perdido e quanto dinheiro é que o mercado vale. Pronto, não é? Se for uma porcentagem relevante, pá, concordo contigo. Estás a pôr essa responsabilidade no legislador. Não. É uma perspectiva simples, não é? Ou seja, pá, quanto é que este mercado vale todo? 1 trilhão e tal. Quanto dinheiro é que já foi perdido neste mercado? Sei lá, 100 milhões. Epá, isso não é nada. E o pior que normalmente, quem chora é quem perde pouco dinheiro. Isto é que é curioso, é que às vezes é aquela pessoa que perdeu 1000 euros que vai chorar. Sim. E isto é que é engraçado, não é? E depois lá está, depois cria-se essas figuras do investidor profissional, investidor institucional, investidor acreditado, investidor de retalho, porque é precisamente para isto, porque as pessoas de retalho mandam-se porque o amigo está a ganhar, o amigo também não percebe nada porque viu o amigo dele a ganhar, e depois quando as coisas estouram, percebe-se que meteu as poupanças todas que tinha. E vais dizer, a proteção é que é para os gajos que meteram dinheiro da GMI ou nessa merda toda e que perderam tudo. Não, nenhuma, perderam na mesma. Pois. Então, qual é a diferença? É o drama. Obrigado, regulador. É o drama que está a ver agora. Não queres falar nisso um bocado? Que é do Jimmy? Queria dar um bocadinho para trás. E do Elon. Já falamos, coisas. Estava já um bocado a falar dos DEFIs e dos projetos, que afinal são mais centralizados do que parece. O que é que achas do acontecimento da QCoin, em que as moedas que lá estavam listadas quase que foram obrigadas a imprimir mais tokens? Uhum. Sim, exato. Ah, mano, pá, o que é que eu vou dizer, não é? É prova de tudo o que estamos a falar. Resolveram o problema. Ah, pá, resolveram. Foram um bocado coagidos pela própria exchange. Ou seja, a exchange tinha onde ir bater à porta. Exato. Ah, pá, lá sai. Pera, eram projetos de DeFi? Não. Era ICOs. Pois não, era ICOs. Mas o ICOs é certinho que é tudo centralizado, pá. Exato. Mas sim, mas o ICOs é centralizado, exato. Sim, o ICO nem se mete em questão, porque, pá, é literalmente um smart contract, que a maior parte deles são RC20s, standardizados, não é? Que vai-vos ali a OpenZipline e vês tudo. E tem Master Key? Tem Master Key, emitem o que quiserem livremente. Todos eles, quase RC20, têm isso. Ninguém tem, limita. Tem. É chocante. Há um tipo de contrato que agora não estou a recordar mesmo do standard, mas é tipo que é o que tu podes correr para não ter Master Keys e pá, e há uma porcentagem muito ínfima de projetos que têm esse contrato, basicamente. Pois, não interessa. Man, e é mais fácil fazer copy-paste daquilo, pagas 8 paus. Agora já não é? Na altura, nas boas alturas, pagas 8 euros e tanto, já tinhas um RC20. Só mudar ali o símbolo, o name, emissão, e está feito. E os ICOs, pois esta tanga toda, lá está, agora que estamos a discutir com o DeFi, que daqui a uns anos vai ser tudo muito óbvio. Mas também na altura em que saiu os ICOs também era tudo muito, será que isto é? Será que não é? Pois. E agora para mim é claro, é óbvio, é obviosíssimo, é uma forma de crowdfunding, pronto. Sim, exatamente. É tal e qual. Mas na altura isso. Discutiu-se muito o que é um ICO, não é um ICO. Pronto, é crowdfunding. É. Agora é óbvio. Sem fronteiras, basicamente. É. Uhum. É o que é. E agora lá está-se. Mas eu gosto tanto, mas vocês não acham que isso é tipo uma coisa boa, meu? Ou seja, tipo, poder apostar num projeto qualquer no Paquistão, que há um gajo qualquer que está a fazer, tipo, sem me preocupar com nada. Tipo, sim. Ok, vou acreditar que este gajo está a dizer o que vai fazer e vai mesmo fazer isso. Tipo, se ele não fizer azar, mas se ele fizer, tipo, eu acho que isto é incrível, meu. Tipo, ou seja, não ter essa barreira, nem ter de estar a falar com entidades e com isto, simplesmente fazer alguma coisa qualquer. Eu acho que é incrível. É o verdadeiro selling point e era, no fundo, o intuito da bolsa, não é? O intuito da bolsa era um bocado esse. Pois, inicialmente, não é isso que acontece, não? Mas não foi isso que aconteceu. E agora temos até a bolsa. Sim, as empresas poderem se listar publicamente e terem mortais mercado, ter um mercado, basicamente. Ter um mercado e ter qualquer pessoa a poder investir. A promessa era um bocado essa, depois no final, no fim, é o que temos.
são investimentos diferentes, são fases diferentes. A bolsa é quase um mercado secundário e tens um mercado primário que é o mercado da emissão. Exatamente. Ou seja, o mercado da emissão já existe, não é? Desde que registras uma empresa, uma sociedade, já tens direito às ações, que se fores uma sociedade, por exemplo, ações, ou uma mercado cota. Privado, não é? E exatamente. Mercado público, basicamente. O mercado secundário só permitiu foi a fácil negociação desses ativos entre outras pessoas. Exato. Ou seja, permitiu criar liquidez no mercado. E não ficar simplesmente estagnado ali, investiste numa empresa e não consegues vender nada, não é? Mesmo que precises de dinheiro, não consegues. A não ser que os outros teus sócios ou parceiros realmente queiram comprar a tua share. O que acontece com as cotas, não é? Tem que todos concordar na venda de uma cota, por exemplo. Assim, no fundo, criou foi liquidez e realmente que as pessoas possam investir em empresas que acreditam, mas o investimento primário, ou seja, quase fechado, sempre existiu. Sim. Ou seja, a bolsa veio possibilidade para isso, tipo, mais pessoas poderem entrar mais tarde, quando a empresa já estiver capitalizada na bolsa, em sociedades abertas. Mas... Sim, mas o mais pessoas ainda assim não são todas as pessoas, não é? E acho que a diferença aqui nas cripto é que literalmente todas as pessoas podem ir. Opa, mais ou menos, porque as ações não é tanto como os derivados, ou seja, não precisas ser um investidor qualificado. Isto é, quase qualquer pessoa com um broker que tem uma conta bancária. Porque isso para mim é aquela questão do unbanking, banking then banking, não é? Porque no fundo as cripto é igual. Exato. É igual, as cripto é igual. Tu para comprar as cripto, pá, agora hoje em dia especialmente já não compras quase com dinheiro. Impossível, dinheiro de mão, não é? Moedas ou nota. Precisas de um banco. Da bancária normalmente. Portanto, tipo, podes recebê-lo. Sim, ou de uma instituição qualquer. Podes recebê-lo também, pá, mas também podes receber ações em teoria, não é? Pronto. Claro, pois podes, não é? Podes receber agora, ações, exato. Mas isso que eu estou a dizer, ou seja, a diferença entre cripto, que parece ser diferente das ações, não estou a falar de instrumentos complexos, que realmente precisas de ser qualificado para ter, devido à qualificação, tipo opções, futuros, para os derivados que falámos, por exemplo, mas ações. Podes comprar ações na tua conta do banco normal. Se for de uma empresa que o teu banco negocia, podes comprar lá e compras uma ação. Opá, não precisas de ser nada. A mesma coisa com cripto. Opá, cripto ainda é mais difícil, na verdade. Tens que mandar para uma exchange para a exchange comprar, porque o banco ainda não oferece esses serviços. Ainda. É uma questão de tempo, espero eu. Mas, percebes? Ou seja... Falamos há bocado dos serviços que permitem trocar diretamente, tipo sintéticos, Uniswap ou whatever. Sim, e olha, pronto, imagina o retalho, opa, estás a falar de uma pessoa que quer comprar Bitcoin pela primeira vez, onde é que ela vai para o sintético? Estás a perceber? Claro que não. Até, por exemplo, o DeFi Pulse Index, por exemplo, ou aqueles tokens que só são vendidos no Uniswap, tipo nem sequer na Binance tens. Exato. Lista tudo. Opa, percebes? São vários saltos de. É muito difícil, mas já comprar Bitcoin é dificílimo. Claro. Quanto mais cheios dali, para ir para o Binance ou para um exchange cheio e comprar outra coisa qualquer. Opa, realmente quem se interessa, mas não significa que seja qualificado, perceba. Simplesmente vai atrás do dinheiro, porque a maior parte das pessoas é isto, não é? Claro. Não sabe os riscos que estão inerentes, até usar essas plataformas como o KuCoin, não é? Posso fazer uma sugestão? Interrompemos aqui a reunião. Pois é isso, meu. Eu por acaso tinha que passar agora. Eu tenho que ir jantar. Pois. E continuávamos. Sim. Eu, por mim, até podemos continuar relativamente breve, porque eu tenho mais assuntos que queria falar contigo desta área. E foi por aqui que ficámos neste episódio. No próximo episódio, vamos falar da possível manipulação do mercado pelo Elon Musk, no caso da GameStop, Robinhood, os paralelismos com o mercado de cripto, como é claro, e ainda vamos falar de moedas privadas e no futuro delas, pelo menos na Europa. Portanto, não percam o próximo episódio. Se ainda não meteram gosto neste episódio, aproveitem agora, façam-nos esse favor, metam gosto e partilhem com os vossos amigos, dá-nos uma força extra para continuarmos. Se precisarem de contactar o Guilherme, podem procurar por Guilherme Maia no LinkedIn ou procurar pelo nick dele no Telegram, os links estão no episódio, como é habitual. Não se esqueçam de minar Monero na pool.xgmr.pt, vão a Bitond procurar emprego. Se estiverem interessados em entrar numa academia para aprender mais sobre trading, vão aos CryptoNerds e inscrevam-se. Se precisarem de comprar Bitcoin, podem usar o serviço Ricolas na Luz ou Digital Assets. Os links estão todos na descrição. Até para a semana!